existe um mundo mágico à tua espera. Abre os olhos. Um mundo de encanto. Preciso de um momento. Um mundo de aventura. Disney Movies on Demand. Agrada-me. Mas não perdia isso por nada. O teu passaporte para um mundo mágico. À distância de um botão. No Dia da Criança, deixe-os voar. Aproveita a oferta exclusiva Mel de 2 meses e dê-lhes este presente inesquecível. Prima o botão vermelho sobre os canais Disney e adira já. Mel. É outra vida.